Eu quero chamar a sua atenção para a reportagem que a gente vai mostrar agora. Um jovem, ele foi executado com um tiro nas costas. O fato aconteceu na região da Santa Maria da Codipe. Você vai acompanhar agora a reportagem contando a história completa com todos os detalhes. O repórter Ponto 50 traz tudo pra gente. Decola comigo, balança. Vimos até a zona norte de Teresina, mais precisamente no bairro Santa Maria da Codipe, na rua Francisco Magnólia. Aqui as informações que um jovem, identificado apenas como Ederson Lima, de 17 anos de idade, estava transitando juntamente com seu irmão, apenas identificado como Gordinho, aqui na rua, quando dois elementos em uma moto chegaram próximo a eles e começaram a efetuar disparos contra a dupla. O Gordinho conseguiu pular uma grade lateral de uma residência aqui, qual eles tentaram se esconder. Já o Ederson, infelizmente, não teve a mesma sorte, não conseguiu pular e aqui ele foi alvejado com alguns disparos de arma de fogo. Foi atingido por um disparo na região escapular direita, pelas costas, e esse disparo foi transfixante. Apenas um tiro, no caso, né, doutor? Um disparo de arma de fogo. A gente pode observar que ele tentou pular a grade, é isso mesmo, para tentar fugir? Com certeza, ele estava tentando, fugindo, tentando desvencilhar dos seus algozes. Os policiais militares do 13º Batalhão se encontram aqui na área, onde realizam o isolamento do local. A Polícia Técnica Científica e também a Delegacia de Homicídios já levantam informações em relação a este fato. Aqui, os familiares abalados não quiseram entrar em detalhes, não quiseram conversar com a nossa equipe, mas informaram que os dois não tinham passagem pela polícia e também ele seria um da igreja. Agora não se sabe o motivo, razão, circunstância que possa ter levado à execução deste jovem, a quase uma dupla execução, dois irmãos que poderiam ter perdido a vida se um deles não tivesse conseguido pular a grade e se escondido. Agora essa investigação fica a cargo da Delegacia de Homicídios para tentar chegar aos autores também, o que possa ter levado esse triste fato aqui na Zona Norte de Teresina nessa noite de sábado. E é mais uma que você acompanha pela gente, repórter Ponto 50, para a TV Antena 10. Muito obrigado, viu, Ponto 50, pelas informações. A violência assustando, hein? A violência é assustadora.